Oi gente, tudo bem com vocês? Então, hoje eu estou aqui com mais um vídeo no meu canal. Hoje, pessoal, vamos fazer um slime. Então, bora lá pro vídeo. Primeiro vamos começar com a cola, né? Os ingredientes são poucos, né? Eu já fiz vários vídeos de slime, não vários, mas eu fiz alguns vídeos de slime no canal. E são os mesmos ingredientes de todos os vídeos que eu já fiz. Depois, o corante, e esse corante é diferente, gente, ó, é amarelo. Ai, eu gosto muito de ter corante novo. Nossa, tá muito bonito. Aí uma coisa, tem que mexer muito bem. Enfim, agora vamos para a espuma de barbear. Chacoalhar, né? Mexe, mexe, mexe com as mãos. Mexe, mexe, mexe com os pés. Agora vocês vão ver o momento. Deixa eu até arrumar aqui, né? Pra vocês observarem. É muito massa. Aí agora parece um algodão doce, ou uma nuvem, ou qualquer coisa que seja branca e macia. Aí temos que mexer. Água boricada. Gente, tá cortando minha cabeça aqui. Aí. Vamos colocar água boricada. Tá? Aí agora é só a gente mexer. Mexer de novo? Ah, não. Como que a gente sabe que tá com uma textura de slime? Primeiro ele tem que estar um pouco durinho, tem que estar gosmento, tem que estar nojento. Aquelas... Aqui. Agora eu vou ter que cortar minha cabeça mesmo. Olha, gente, olha, olha, olha. Eu vou pegar o resto que sobrou aqui. Ah, gente. Tá dando. Tem que mexer um pouco mais. Teve uma vez que eu fui fazer slime rosa e deu esse mesmo problema. Aí eu coloquei cola, aí tava melhorando. Aí eu coloquei um pouquinho de espuma de barbear, aí tava ficando um pouco ruim. Aí depois eu coloquei água boricada, aí piorou. Aí eu coloquei mais cola, melhorou, aí foi assim. Aí esse slime nunca deu certo, porque aí ele tá aqui, né, vencido dentro do pote. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Mexe, mexe, mexe com as mãos. Mexe, mexe, mexe com os pés. Não tô conseguindo tirar da minha mão. Não tô com... Ô, pessoal, eu coloquei essência de baunilha também. Agorinha mesmo, ó, aqui. Eu coloquei essência de baunilha, só que eu não gravei. Mas agora está com um cheiro muito bom. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tá bom? Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos, ative o sininho das notificações, me siga no Instagram, que vai estar aqui. E até a próxima, gente. Tchau!